Sehnsucht ist Unglückliches in zweites Bewusstsein. Meine Sehnsucht ist Juan. Juan Gilberto, der Sänger und Gitarrist, der der Welt vor über 50 Jahren die Musik der Bossa Nova geschenkt hat. Seit 30 Jahren versteckt er sich in seinem Zimmer wie ein Gespenst. Joao, wo bist du? Quanto anos você fez esse trabalho para João? Há mais de 10 anos. Então você encontrou ele muitas vezes? Nunca nos vimos pessoalmente. Uma vez você me disse também que você corta os cabelos do João Gilberto, não? Cortei já. Ele não gosta que comente. Você não vê, João. Quem vê? Você vai procurar uma coisa aqui, não vai achar mais, porque é a pessoa que sumiu também, que não existe mais. Warum einen Mann finden, der ganz offensichtlich nicht gefunden werden will? Niemand, der Juan traf, kann ihn je wirklich vergessen. Weil er die Sehnsucht selbst ist. Das ist sein Fluch. Das ist Bossa Nova. Ele atrasou pouco, mas deve estar chegando. Que? João Gilberto, né? Sim. Sim, já devia estar aqui.